usando a minha mente. Eu não fui mais lá. E agora eu não tenho mais com quem me abrir. Quanta besteira. Tem ninguém aqui. Não tem porra nenhuma aqui. Eu vou continuar olhando. Bosta. Tem um homem caindo. Mano! Tipo de movimento aqui. Vocês ouviram esse som?
soldados estão quietos demais. Estão tramando alguma coisa, com certeza. Thank you.
nada no meu setor. Certo no gerador? Ficou inútil. Eu acho que vai ser difícil de hoje. Porra! Acabei de torcer o pé. Tudo ok por aqui. Ouçam todos, temos visitas indesejadas. Certo. Atenção total, pessoal.
Vamos dar uma olhada. Boa ideia. Eu vou com você. Vão se arrepender por terem aparecido aqui. Não vai ser fácil. Central, solicito reforços. Temos soldados em batalha aqui. Tem inimigo aqui. Fica de olho. Meu Deus! Onde se meteram? Entendido. Despachando força de apoio. É impossível viver nesse escuro. Atenção. Tem inimigos aqui na área. Tem inimigo por perto. Não faz besteira. Fugindo aqui, eu tô levando um pouco de ameaça desconhecida. Obrigado, inimigos na proximidade. Os exilados estão quietos demais. Estão tramando alguma coisa, com certeza. Estou vindo pra cá! Se preparem! Estou muito exposto aqui! Tô de olho, hein?
alguém atirando em mim. Não dá pra ver quem tá fugindo e quem tá atirando. César, a gente tem que lidar com isso logo. Movimentação inimiga na área. Não faz besteira. Tem inimigo aqui. Fica de olho. Certeza que estão por aqui. Tem inimigo por perto. Contato, talvez esse lado. Todos eles! Fiquem espertos! Tô vendo os inimigos! Legal! Cabeças vão rolar aqui! Eles.
Thank you.
Parece que a madeira foi transferida. Será que o Daigoro sabe pra onde levaram ela? Isso é como você imaginava. Ah, acertaram a gente! Você conhece a Paula Madeira, a engenheira de drones? Como assim?
Ela faz drones. Esses drones que voam por toda a ilha matando gente. Ó, eu não sei o que te falaram. Mas com certeza ela não trabalha pra Sentinel. Ela é uma de nós. Ela é muito valente e é uma exilada. Então me explica, por que ela faz os drones? E por acaso você é quem? Relaxa. Tô do seu lado. Eu tava num daqueles helicópteros que caíram. Vamos pra um lugar seguro. Lá a gente conversa. Qual o seu nome? Nômade. E o seu? Daigoro Ito. Tá fazendo o quê no berço da tecnologia mais avançada do mundo se você não gosta de tecnologia? Eu não parei no tempo, não. Eu só sou contra o transhumanismo. Quando uma pessoa se torna mais que humano, não é? Diferente de humano. Nosso lema, ou pelo menos um deles, é lembre-se dos Neandertais. Os Neandertais e os humanos modernos tinham um ancestral em comum. Mas os humanos extinguiram os Neandertais. Ou pelo menos contribuíram pra isso. Ah, por enquanto eu me preocuparia com os outros humanos mesmo.